sua Smart TV Samsung Série J, há uma função que pode ser muito útil para você, chamada de bloqueio de painel. Com ela, você pode desativar os botões do painel de sua Smart TV. Assim, ela só poderá ser controlada pelo controle remoto, o que é muito útil dependendo do local onde você instalará sua Smart TV. Para ativar o bloqueio do painel, abra o menu e entre em Sistema. Aqui, navegue até Geral e Acesse-o. Então, você poderá encontrar a função de bloqueio de painel. Ative o bloqueio de painel, e agora, sempre que você tentar utilizar o joystick atrás da TV, essa mensagem irá aparecer. Alternativamente, se essa mensagem estiver aparecendo para você e você desejar desativar essa função, apenas deixe o bloqueio de painel como desativado. Para mais dicas e informações, continue assistindo nossos vídeos sobre as Smart TVs Samsung Série J. Até mais!